Estou a perceber. E quem é que, na tua opinião, não o está a fazer? Quem é que, da tua opinião, não o está a fazer? Não quê? Quem é que, da tua opinião, está a fazer o contrário ao que eu e o Ruben estamos a fazer, na tua opinião? Neste momento. Neste momento, estou sempre... Deixa lá o Miro responder, Diogo. Mas eu pedi primeiro e tu passaste para o Miro. Ele começou a falar, não reparei. Então, tens que me... se eu tenho de respeitar, tens que me respeitar a mim. Não, podes falar ainda. Não, não, agora falo. Só isso. Ou seja, é para responder a pergunta, Miro. Quem é que tem controle do jogo? Desde o início, Miro. Desde o início. Agora, porque, espera, ele está a dizer agora. Está bem. Mas, espera. Diogo, eu é que estou a fazer de moderador. E se eu estou a fazer entre a Sónia e o Miro... Mas estava por um minuto. Agora eu já estou a meter desde o início e tu não deixaste falar. Espera. E passaste para o Miro. Ó, Diogo. Está visto, também não tem nada a falar. Eu estava a fazer as perguntas ao Miro e à Sónia. Não estava a fazer perguntas a ti, nem ao Ruben, nem ao Bernardo, nem pedi a opinião. Está visto. E o Miro também, não pediu só a Miro a opinião, o Miro disse, eu tenho uma perspectiva mas diferente. Mas eu estou a fazer eles os dois ao mesmo tempo. Não, o Miro disse, eu tenho uma perspectiva diferente, e tu, então diz. Oh, Diogo, eu fiz a primeira pergunta ao Miro, e fiz outra à Sónia, e estou a fazer eles os dois ao mesmo tempo. E tu ainda agora disseste que ias fazer aleatório, e agora estás a dizer que só vais fazer entre os dois. Então, mas eu não estou a fazer aleatório? Entre os dois, aleatório entre os dois só. Sim, então não estou a fazer? E a seguir escolho outra pessoa. Mas também, já respondes, já respondes. Caraças, oh, Diogo. Oportunidade. Vai, Miro. Isso, como estava a dizer, por exemplo, tipo, nesse momento eu sinto que o elenco todo, mesmo a própria Bárbara, sinto que ela também nesse momento está um pouco no meio, está dividida, porque ao mesmo tempo recai a pressão dela sentir pressionada, está próxima, está um relacionamento contigo e o jogo dela, então ela também nesse momento não está muito no total no controle do jogo, minha perspectiva mais uma vez. A Sónia nesse momento, como disse quando foi na divisão dos púlpitos, ela está a se adaptar ao jogo, está a perceber cada vez mais e ela está com vontade do que ela não fez no passado. Então, acho que nesse momento a Sónia é a mais ativa a nível do jogo. Enquanto o Bernardo também está com bom controle, mas só que o Bernardo, apesar de não lhe permite muito fazer tipo, jogos mais assumidos. Mas ele tem controle. Sinto que o Diogo também está mais ativo nesse aspecto. Mas também, apesar dele não é muito também, porque o jogo não chega muito ao Diogo. Então, e ele também não é muito de procurar o jogo. E é a minha perspectiva nesse momento. Ok. Miro, já respondeste às outras três. Falta só uma. Vou fazer a pergunta. Respondo primeiro o Miro, depois responde a Sónia. Miro, quem esconde mais do que mostra? Já respondi? Já perguntei, então a Sónia.